Style. Gangnam Style. Boas pessoal, daqui fala o Killman 1, 2, 3, 2, 1 e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft. Hoje quis-vos trazer aqui uma lareira que eu acho bastante boa, que é automática, não é bem automática, é semi-automática porque tem dois botões, tem na areia para um e para o outro, mas eu vou de certa forma mostrar-vos como é que ela funciona. Se ela deste modo está acesa, eu aciono aqui o coisa, ela desliga. Se eu quiser acender, carrego neste e ela acende. Então vamos apagar. Então vamos passar ao tutorial. Primeiro de tudo, vocês fazem assim a estrutura inicial da lareira. Assim, acho que é assim. Não, deixem-me só verificar ali, desculpem. É assim, eu vou explicar. Fazem assim. Estão a ver? E agora fazem aquela estrutura que eu estava a fazer há pouco, só que como é maior, eu vou desenhar lá aqui de novo. Eu vou desenhar. Ui, a net aqui está um bocado má. Eu vou fazer aqui um pequeno corte, já volto. Boas pessoal, voltei. A net estava assim a crashar um bocado. Mas, quando fizeram esta estrutura, furem este buraquinho aqui e metam uma rocha do Nether, porque o fogo assim nunca se apaga. Podem ver, eu coloquei a rocha do Nether ali. Agora o que é que vocês vão fazer? Onde está a rocha do Nether, que é ali, vocês metem na mesma aqui o bloco e vão pôr um distribuidor aqui. Neste caso aqui vou pegar já aqui projetis. Esperem aí. Prontos, agora vou colocá-los aqui dentro. Coloquei projetis porque tem de ser para acender a lareira. E agora façam um mecanismo até esta rocha aqui, que é onde vai ficar o primeiro botão, que é o botão de ligar. Vamos ver se ela já funciona para ligar. Funciona, sim senhora. Agora vamos fazer um mecanismo de apagar a lareira. Metem aqui só apenas um pistão com slime, ou com um adesivo, como queiram chamar, e metem aqui um botão. Depois a estrutura está pronta, como podem ver ela acende, e agora se fizerem assim ela apaga. Agora para a decoração. A decoração não é assim muito... Basta fazer aqui umas escadinhas, aqui, estão a ver. Até podem deixar ficar assim. Assim. E agora podem fazer assim, deste modo. Façam assim isto. E depois aqui continuem assim a fazer a escada. Assim. Prontos, assim podem continuar. E aqui vão revestir da própria coisa que vocês, do próprio objeto que vocês quiserem fazer da lareira, desculpem. Agora o que é que vocês vão fazer? Para ficar mais bonito, começam aqui por pôr assim de lado. Assim. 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 E assim. Do outro lado fazem absolutamente a mesmíssima coisa. Sim. Sim, e assim. E assim. E assim. Prontos. Está pronta esta parte da lareira. Opa. Agora o que é que vocês vão fazer? Eu, para ficar mais bonita e iluminada também, de certa forma, eu decidi fazer aqui um caminho que eu acho bastante bonito, que é vocês preenchem esta parte aqui toda do bloco que está feita a lareira, que faz conta que é o chão de vossa casa, e aqui no meio vocês vão ter
glowstone. Ela vai ficar deste modo. Uma coisa muito importante é, para dar mais realismo, façam assim uma rede aqui na lareira, que é de certa forma para dar mais realismo. Está pronta a nossa lareira, pessoal. Vamos aqui testá-la novamente com a nossa rede. Ligar, ela liga perfeitamente. Desligar, o pistão ativa e vai apagar. Bom pessoal, foi este o meu tutorial. De certa forma ele foi mais pequeno hoje. Espero que tenham gostado. Se gostaram, ponham um like. Se gostaram muito, adicionem aos favoritos. E por favor, se virem o vídeo, inscrevam-se no meu canal. Isso vai ajudar muito na divulgação do mesmo. Bom, espero ver-vos no meu próximo tutorial de Minecraft. Um abraço e até à próxima!